E após 36 dias, o Tricolor volta a campo para enfrentar a equipe do América Mineiro, aqui no Estádio Santa Cruz, Arena Niquinete, às 7 horas da noite desta sexta-feira. Essa será a primeira partida oficial depois de ter enfrentado o Anápolis, onde venceu por 2 a 1 no dia 14 de março pela segunda fase da Copa do Brasil. Vamos conferir agora como é que foi esses 36 dias de muito trabalho do elenco do Tricolor. Sob o comando do treinador Paulo Gomes, o elenco botafoguense realizou atividades na academia, na sala anexa, no campo de apoio e também no Estádio Santa Cruz Arena Niquinete. O comandante botafoguense programou vários treinos em dois períodos. Assim, os jogadores fizeram as refeições no clube e ficaram hospedados no Hotel Z, situado no Estádio Santa Cruz. Uh, serviu também uh, em termos de, dessas estratégias que te falei, em termos de melhorarmos um pouco a nossa finalização, uh, que temos que, que continuar a fazê-lo, uh, melhorar também um pouquinho da, da nossa organização defensiva uh, e creio que neste momento estamos uh, o nosso o nosso estado físico melhorou bastante, uh, inclusive uh, em termos de comparativos uh, ao que foi uh, a primeira pré-temporada, que foi curtíssima, né? que foram três semanas, não com todos os jogadores. Uh, o nosso estado físico melhorou muito, há jogadores que melhoraram muito em relação ao que eram da temporada passada, a esse nível. Um... E basicamente é isso. O elenco botafoguense é praticamente o mesmo que disputou o Campeonato Paulista e as duas fases da Copa do Brasil. As principais novidades são o meio-campista Gustavo Bochecha, contratado logo após o estadual, e também o atacante Robinho e o goleiro Vitor Souza, que estão recuperados de cirurgia no joelho. Mas eu acredito que nós estamos prontos. Eu acredito que a gente está está fazendo um trabalho muito bem feito, como eu falei aqui para ela anteriormente, a gente evoluiu bastante, a gente procurou entender o que nós poderíamos mudar, o que desculpa, a gente poderia fazer de diferente para que a gente evoluísse. Né? Então, acho que nesse aspecto nós estamos totalmente prontos e totalmente é, focados para que a gente consiga fazer uma boa série B e, e consequentemente eu acho que isso aí vai ser um, um Acho que é um recado para todos, né? Que o nosso elenco é um elenco bom, um elenco qualificado. Agora é esperar o horário da partida, comparecer ao Estádio Santa Cruz Arena na para torcer pela primeira vitória do Fogão nesta Série B do Campeonato Brasileiro.